Ah, vai logo isso? Vai, eu tenho. Deixa eu pegar um. E aí? Apresentando hoje aí na igreja aí. Igreja do Didi. E aí? Opa! Irmão Martelo, representando a velha guarda, a velha escola, e mostrando pra Deus aí sempre, irmão. Hip hop não para, não para, não para. Martelo, velha guarda, isso aí.